Oi, gente! Então, nós estamos aqui, acabamos de chegar em Petrópolis, no Rio de Janeiro. Nós vamos passar o final de semana e eu resolvi compartilhar tudo com vocês. Aí eu vou fazer aqui o tour pelo quarto, vou mostrar como é que é. Nós alugamos um Airbnb para ficar um final de semana. E aí vamos passar aqui, vai ter um festival de comida alemã, Bauer Fest, que é bem famoso aqui. Aí vocês vão ficar com a gente nesse final de semana. Espero que vocês gostem. Ó, aqui o nosso flat, nosso Airbnb. Aqui a porta, né? Aí a vista aqui. Tem piscina, churrasqueira lá embaixo, forno a lenha. Super legal. Aí tem essa tipo salinha aqui, a TV, tem escada, aí tem acho rústico assim, aqui é a vasinha de café da manhã. Ela falou só que ainda não tem o Blindex, mas tá tudo bonitinho aqui. Aqui tem uma caminha, né? E a outra cama. É tudo tipo, tá tipo um hotel, né? Tudo arrumadinho, muito cheiroso. Até tapa-olho. Dá oi. Oi. Ah, fala aí com os seguidores. O que que a gente vai fazer agora? Vamos comer um fondue. Delicioso. Quem sabe se vai estar delicioso. A gente acabou de chegar aqui no restaurante, mas nós vamos comer um fondue hoje. Bom dia, gente. Hoje é o segundo dia, né? Ontem nós fomos comer fondue, a gente chegou, eu apaguei, eu tava com muito sono. E esperando o Roberto parar de fazer barulho. E aí nós chegamos e fomos dormir já. Aí hoje nós acordamos e nós estamos tomando café da manhã aqui mesmo. A anfitriã, né, do Airbnb, ela deixou já bisnaguinha, cafés e manteiga, assim. E a gente tá tomando aqui mesmo e aí nós vamos pra rua passear um pouquinho. Roberto!
aqui nos Chiquinhos, tomar um sorvete. Aí pegamos essa caixinha. Chegamos agora aqui no nosso Airbnb e aí eu vou mostrar as comprinhas que nós fizemos. Acabou que eu nem mostrei muito lá as comprinhas porque tava um pouco cheio, assim, é meio ruim. Mas aí eu vou mostrar agora as comprinhas. Aí eu comprei esse tênis. E é, já tem qualquer loja, né, na verdade. Mas eu achei bonito, assim. Tava querendo um tênis de saltinho, de camurça. Esse casaquinho, aqui tem bastante coisa de frio, né, de malha. Eu comprei esse de pelinho, cinza, sutiã. E essas blusinhas. Aqui essas blusinhas de malha são bem baratinhas, tipo 20, 25 reais, 30. Então eu comprei essas basiquinhas assim, ó. Eu tava acho que 25. Eu comprei uma branca, uma preta. Essa de manga também, ó. Eu comprei uma verdinha, que é bom pra ir pra faculdade, essas coisas. E é profundo. Aí essas foram as nossas comprinhas. E agora a gente vai descansar um pouco. E mais tarde nós vamos na Barner Fest. Estamos esperando agora o Uber. Porque aqui não tem nenhuma cidade pequena. Eu não sei se é considerada uma cidade pequena. Mas, enfim, não tem muito Uber. E tá demorando pra chegar e não tem nenhum, na verdade, agora. Tem sim, o problema é que tá com muito movimento. É que tem muita gente. E não tem tanto Uber pra tanta gente, basicamente isso. E também fica muito, tudo muito parado, então demora mais. E estacionamento é horrível. Então acaba que todo mundo pega Uber. E aí nós estamos esperando pra ir lá na Bauer. E são acho que umas 8 horas agora. São umas 8 horas aí. Fala que o pessoal fica lá até uma hora da manhã, assim. E ontem nós não fomos, né? Nós fomos no Fundi. E aí vamos ver se. Aí nós vamos hoje conhecer. Chegamos agora e, sério, uma decepção, a gente ficou muito tempo, tipo, nós fomos umas 8 horas, assim, e tava muito cheio, muito cheio. E ontem tava super tranquilo, se eu soubesse a gente tinha ido ontem, tava muito de boa. Aí hoje tava muito cheio, sem a menor condição. Aí nós ficamos lá até bastante tempo, mais de 2 horas, assim, só que aí... Aí nós comemos... Ah, o que eu mostrei, né? Era um fondue de queijo com salsichão. Não era salsichão, era salsicha. E várias salsichas. E aqui tem a salsicha branca e a vermelha. Então tinha os dois, assim. Aí era tipo um fondue. E Beto comeu um pão com linguiça. E um croquete de carne. E foi isso, assim. Aí não dava nem... Depois não tava dando nem pra andar. Aí a gente falou, ai, vamos embora. Porque tá sem condições. Então, assim... Aí foi isso, e amanhã a gente deve tomar café da manhã, de repente almoçar e ir partir. Oi, gente, hoje já é domingo, né? Nós já chegamos aqui na nossa cidade. Esqueci de mostrar lá, a gente saiu cedo. Aí nós tentamos ir no centro, só que foi horrível, porque nos outros dias nós fomos de Uber. Aí hoje nós fomos de carro e a gente não tava achando vaga. Foi muito ruim, aí a gente resolveu voltar logo. Estava muito cheio, muito trânsito. Aí agora nós chegamos aqui, é perto de onde a gente mora, nós vamos almoçar em um restaurante e comer uma comidinha. Chegamos em casa.
casa, acabou que eu esqueci de mostrar e de me despedir aqui de vocês. É, nós chegamos, a gente tava tão cansado aí, tipo, eu me dormi direto. Eu sempre chego já arrumando a mala, desarrumando, né, pra não dar preguiça, mas eu tava tão cansado que a gente nem conseguiu tirar tudo do carro, porque pegou tanto trânsito aí, é estressante, enfim. Aí nós chegamos e aí agora já é a noite, nós vamos comer comida japonesa. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vlog com a gente. Acabou que eu não consegui mostrar muita coisa porque tava muito cheio. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o like pra ajudar. Até o próximo vídeo.